bem? Fala galera, tudo bem? Meu nome é Arthur e esse é o segundo vídeo e hoje eu vou estar ensinando a pegar uma das espadas que quase metade das pessoas gosta, que no caso é a Light Blizzard Gretage, alguma coisa assim, não sei muito qual o nome dela. Pra pegar ela, a gente vai ter que derrotar um boneco de neve. Pra quem não sabe onde fica a localização, eu vou mostrar e fica com o vídeo. Vindo aqui da pradaria, a gente vai seguir até aqui, reto até a floresta. Você vai seguindo por aqui até essa parte. Vindo aqui. Aí vocês vão ter que seguir todo esse percurso, fica bem aqui. Aí vocês já vão tá vendo que aqui tem umas neves. Se você vê que você tá indo num lugar que tá com as neves espalhadas no chão, você tá seguindo o caminho certo. Aí você vem pra cá que tem uma escadinha. Aqui você vai subir por aqui. Pra quem tem bastante dificuldade, eu recomendo vir com as garras de escalação. Ela pode ajudar. Vamos vir por aqui, passando aqui. É que eu perdi um pouco. Me perdi um pouco aqui. Pera. Quando vocês verem essas tochinhas aqui, vocês estão indo pro lugar certo. Chegando aqui, vocês podem ignorar todos esses NPC, passando por aqui, por aqui, por aqui. Chegando aqui, você vai fazer o quê? Vai salvar o espelho. Pronto. Agora vai começar a dificultar um pouco. A gente vai vir pra cá. A gente vai ter que subir aqui com as garras de escalação. Indo aqui vai ter uns NPCs, mas eles não dão dano, né? Eles são bem fracos. Vocês vão seguir pelos caminhos por aqui. Chegando aqui, não se confundem. Sempre vão por esse lado aqui, ó. Quando vocês verem
esse rei aqui no chão, não ataque, porque ele ele não vai fazer nenhuma coisa com você, além de você pegar uma espada e dar um dano nele. E o boss dessa espada fica ali pra frente. Só deixa eu dar um nesse bicho que já tá é muito chato, pera. Muito chato, velho. Pera, tá. Que chato. Eu vou seguir por aqui. É só vir um pouco aqui pra esquerda. Vocês vão estar encontrando esse espaço aqui. Nesse espaço vai ter esse boneco de neve. Boneco de neve abdominal. Vocês vão ter que derrotar ele. Ele é até um pouco mais fácil se esse bicho não estivesse aqui. Pera. Eu vou morrer, mas se vocês não ficar conseguindo, vocês podem chamar algum amigo para te ajudar. E foi isso, galera. Tchau, tchau.